a todos, os pequenos e os grandes, os ricos e os pobres, os livres e os escravos, faz com que seja dada certa marca sobre a mão direita ou sobre a fronte. É a marca da besta. Então vamos ler Deuteronômio, capítulo 6. O inimigo quer pôr a sua marca na mão direita e na fronte. A fronte representa o que nós pensamos e a mão representa o que nós fazemos. Mas olha o que Deus faz. Deus nos imuniza com a sua palavra. Deuteronômio capítulo 6, versículo 4 em diante. Ouve, Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de toda a tua força. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. E aí vem uma palavra para os pais. Tu as inculcarás a teus filhos e delas farás assentada em tua casa e andando pelo caminho e ao deitar-te e ao levantar-te. Se nós não fizermos isso, irmão, não temos chance. É uma vacinação contínua, porque o bombardeio lá fora é sem trégua, sem misericórdia. E nós estamos ali passivamente. Seja feita a vontade de Deus? Não! Não é seja feita a vontade de Deus. Claro, Deus vai fazer a sua vontade, mas você tem que fazer a sua parte. Também atarás como um sinal na tua mão, tá vendo? Ó? O inimigo quer pôr a marca na nossa mão, mas Deus fala, você vai atar a palavra como um sinal na tua mão. O inimigo quer pôr a marca da besta na nossa fronte, mas Deus fala, você porá a palavra por frontal entre os olhos na sua fronte. É a palavra de Deus versus a marca da besta. A vacina é a palavra de Deus. 1 Timóteo 3, versículo 15. Para que se eu tardar, fique ciente de como se deve proceder na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, coluna e baluarte da verdade. Evidentemente, grande é o mistério da piedade. O anticristo, o dragão, está espalhando o mistério da iniquidade, mas Deus está espalhando o mistério da piedade. Quem que é esse mistério da piedade? Aqui fala, aquele que foi manifestado na carne. Quem é esse que foi manifestado na carne? É Cristo. Foi justificado em espírito. Quem foi ele? É Cristo. Justificado no batismo. Justificado no monte da transfiguração. Justificado quando ressuscitou. Contemplado por anjos. Os anjos o viram na sua ressurreição. Pregado entre os gentios. Crido no mundo, através do Evangelho, e recebido na glória. Ué, mas Cristo recebido na glória, a ascensão dele foi depois que foi contemplada por anjos na sua ressurreição, antes de ser pregado entre os gentios. Só que aqui, Paulo fez isso propositadamente, porque ele estava falando de Cristo. Até crido no mundo era Cristo, mas de repente, recebido na glória, ele está falando da igreja agora. A igreja hoje, juntamente com Cristo. Cristo foi o mistério da piedade, a encarnação de Cristo. Deus manifestado na carne. Mas hoje, o mistério da piedade é a igreja. A igreja vai ser recebida na glória, no arrebatamento. E a igreja hoje é Deus manifestado na carne. Cristo já não está mais na terra, Cristo está nos céus, Cristo vive em nós. Se alguém hoje quer ver Deus manifestado na carne, ele tem que estar na igreja. Esse é o mistério da piedade, esse é o resultado da vacina, louvado seja o Senhor. Apocalipse 1:4. E no tempo de Apocalipse, no tempo do fim, que é o que nós estamos vivendo hoje, veja só, João, as sete igrejas que se encontram na Ásia, graça e paz a vós outros da parte daquele que é, que era e que há de vir, da parte dos sete espíritos que se acham diante do seu trono. Sete espíritos. Aqui não é mais só o espírito, são sete. São sete, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não, é o espírito sete vezes intensificado. Essa vacina foi intensificada porque o vírus ficou mais forte. E essa vacina também foi intensificada. Agora capítulo 4, versículo 5 de Apocalipse. Do trono saem relâmpagos, vozes e trovões.
E diante do trono ardem 7 tochas de fogo, queridos irmãos. São 7 tochas de fogo, ou 7 lâmpadas de fogo, mas são 7 tochas. Quem que são essas 7 tochas de fogo? São 7 espíritos de Deus. Capítulo 5, versículo 6. Então vi no meio do trono e dos 4 seres viventes, entre os anciãos, de pé um cordeiro, como tendo sido morto. Ele tinha 7 chifres, bem como 7 olhos, que são 7 espíritos de Deus enviados por toda a terra. No capítulo 4, versículo 5, fala que as sete tochas que estão diante do trono de Deus são 7 espíritos de Deus. Aqui no capítulo 5, versículo 6, fala que o cordeiro tinha 7 olhos, e esses 7 olhos são 7 espíritos de Deus. Ou seja, os 7 espíritos de Deus, por um lado, são as tochas de fogo, e por outro lado, são 7 olhos do cordeiro. E nós sabemos que esse cordeiro tinha olhos como chama de fogo, no capítulo 1. Ou seja, queridos irmãos, todos os dias quando você vai diante do Senhor, quando você contempla o Senhor olha para você com seus 7 olhos. E esses seus 7 olhos são 7 tochas de fogo. Toda manhã quando você vai ver o Senhor, Ele te vacina com a sua vida. Ele te vacina com a sua palavra, e essa dose é 7 vezes mais forte. São 7 olhos, que são 7 tochas de fogo. Esse é o primeiro aspecto. 7 tochas de fogo para iluminar você, para mostrar para você onde você foi contaminado. E você invoca o nome dele, você se arrepende, você pede perdão. Daí as 7 tochas de fogo são como 7 lança-chamas. 7 lança-chamas. E vem ali, entra em você e queima tudo que é negativo, e mata todos os vírus que há, não sobra um para contar história. Eu preciso desse fogo. João Batista falou: eu vos batizo com água, mas aquele que vem após mim, ele vos batizará com espírito e com fogo. É esse fogo aqui, para queimar tudo que é negativo. Mas você precisa estar diante do Senhor e olhar para os seus olhos com o rosto desvendado: Senhor, estou aqui, me ilumina, Senhor, com as 7 tochas. Daí o Senhor ilumina: oh, Senhor, tenho aqui, eu confesso o meu pecado, eu confesso a minha injustiça, a minha debilidade. Daí o Senhor fala: então abre o seu coração, deixa eu entrar e limpar. Daí o Senhor, as 7 tochas de fogo, 7 lança-chamas entram e queimam tudo que tem de negativo. Mas por outro lado, também são 7 óleos. Os 7 óleos, irmãos, são para infusão do amor. O casal que está apaixonado, quem não, eu espero que tenha muitos casais, depois de muitos anos de casado, vocês continuem apaixonados. Quando o marido e a esposa olham os olhos um do outro, antes de casar também, vocês estão se conhecendo, e aquele amor, quando você olha nos olhos um do outro, você derrete, né? Você derrete. Eu me lembro quando eu ia me... ainda não tinha casado, mas quando o Senhor colocou em mim o amor, me apaixonei pela minha esposa, eu tinha medo de olhar para os olhos dela, porque quando eu olhava os olhos dela, eu quase desmaiava, porque os olhos dela infundiam o amor. Nós precisamos olhar para os olhos do nosso Senhor, Ele, para infundir o amor, infundir o encorajamento, infundir a perseverança, infundir fé, amor e perseverança em nós. Esses são 7 espíritos de Deus, 7 olhos do Cordeiro. Por um lado, para queimar tudo que é negativo, matar todos os vírus, ser essa vacina toda inclusiva. Por outro lado, para infundir o amor, infundir a fé, infundir a esperança em nós. Louvado seja o Senhor.